Hoje, a exemplo do que eu fiz ontem, hoje é dia 5 de janeiro. Eu examinei o Diário Oficial de Sorocaba para tomar conhecimento das primeiras ações do prefeito Rodrigo Magalhães. E me deparei com 19 portarias de nomeação de comissionados. Para aqueles que não conhecem o assunto, comissionados são os que são nomeados servidores públicos, mas que não pertencem aos quadros da prefeitura. Essas nomeações são permitidas pela Constituição para cargos de direção, chefia e assessoramento. Fora isso, todo o servidor público tem que ser concursado. Por serem nomeações excepcionais, é necessário que o prefeito, ao fazer as nomeações, cite a legislação municipal que criou esses cargos comissionados, regrou o seu preenchimento e especificou quais são as atribuições de seus ocupantes. Pois bem, nas portarias de nomeação feitas e publicadas no Diário Oficial, nenhuma delas tem a fundamentação legal. Isso é uma falha grave, que é meio comum. Eu já falei disto em Piedade. E não sei, em Votorantim pode ser que as coisas sejam iguais. Mas da mesma forma que eu estou fazendo em Piedade, eu vou solicitar em Sorocaba a revisão dessas portarias, pois que a população precisa saber se essas nomeações foram regulares. Até a próxima!